De forma geral, os óleos essenciais são ferramentas cientificamente comprovadas contra inúmeros problemas de saúde e promove o bem-estar sem os efeitos colaterais dos medicamentos farmacêuticos. E hoje falarei sobre um produto realmente especial e que muitos consideram sagrado, o olíbano. Mas antes de começar, porém, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para ser notificado sobre todos os vídeos. Tido como um dos mais preciosos óleos essenciais, os benefícios magníficos do olíbano levam a crença popular a cultuá-lo quase como um antídoto sagrado a favor da saúde. Seu uso é relatado tanto na Bíblia quanto em registros assírios, egípcios e babilônios. Pesquisas científicas, por sua parte, comprovam que a eficiência do produto está muito além das crendices e superstições. Com um aroma que promove uma sensação de relaxamento, possui capacidade anestésica e anti-inflamatória, segundo a biologia do transtorno do humor e ansiedade. Artigo publicado pela Universidade de Nizza afirma que o olíbano possui capacidade de suprimir a viabilidade reprodutiva de células cancerígenas da bexiga e de melanoma maligno. Cientistas concluíram também que o óleo essencial suporta uma resposta imunológica saudável, promove a saúde geral da pele e suporta uma resposta inflamatória saudável nas células da pele. Além disso, o olíbano possui limoneno, componente químico, fungicida e bactericida, que, conforme artigo da Livraria Nacional de Medicina dos Estados Unidos, neutraliza o ácido gástrico e alivia a azia. Pesquisas ainda demonstram que o limoneno tem ação quimiopreventiva contra muitos tipos de câncer. Testes da Universidade Hebraica de Jerusalém mostraram a ação do olíbano na proteína cerebral TRPV3, que afeta a capacidade de sentir sensações de calor na pele e na mente. Aliado a esse efeito, o contato com o aroma do olíbano fizeram pessoas sentirem conforto e efeitos antidepressivos. A Doterra é a empresa que fabrica os óleos essenciais que uso e confio. Por todo o trabalho científico que realiza ao desenvolver seus produtos e por ser a única a possuir certificado de pureza, o selo da CPTG. Se quiser mais informações sobre o olíbano, deixei um link na descrição do vídeo para um artigo publicado no meu site. Deixei também o meu contato, caso queira conversar sobre como ter acesso aos óleos essenciais mais confiáveis do mercado. Se essas informações forem úteis para você, lembre-se de curtir o vídeo, comentar suas dúvidas e se inscrever no canal. Um beijo e até os próximos vídeos!